Na cidade de Ipatinga, duas pessoas foram presas durante uma operação policial realizada no bairro Veneza. E tem uma reportagem da Gisele aqui, pode balançar. A polícia apreendeu drogas, celulares, dinheiro, materiais usados no tráfico e um revólver calibre 32. A PM suspeita que a arma de fogo tenha sido utilizada em um crime registrado no fim de semana. A operação começou nesta praça no bairro Veneza, com o objetivo de identificar e prender dois suspeitos de uma lesão corporal. Um jovem de 19 anos foi atingido por um disparo de arma de fogo na perna. Dois suspeitos foram presos. De acordo com a polícia, o crime teria relação com a disputa pelo tráfico de drogas. Imediato, as guarnições já deslocaram o local, fizeram contato com essa vítima, que foi socorrida ao Hospital Márcio Cunha, né, e começamos a fazer os levantamentos de informações, né. A gente recebeu informações que os autores, logo após esse fato, teriam corrido e entrado em um beco, né. Com isso, já de imediato, já planejamos a operação policial, né, com as guarnições tático móvel e com o posicionamento dos militares durante a incursão. E deparou com um deles, né, vindo até um portão, um local escuro. Talvez ele pensou que poderia ser usuário de drogas. E com isso, quando a gente identificou como militares, né, os dois evadiram com essa arma, tentaram pular para um lote vizinho, mas já estava cercado, né, no momento que ele lançou esse revólver. E também retornou para dentro da residência, mas a gente conseguiu romper o portão e adentrar. E dentro desse móvel encontrado diversos materiais ilícitos, né. Todo o material apreendido foi encontrado em uma casa que fica nas proximidades desta praça. No local, um rapaz de 18 anos e um homem de 31 foram presos, suspeitos de envolvimento com o tráfico de drogas e a lesão corporal. A princípio, segundo o que nós recebemos de informações, eles eram todos comparsas, mas teve um desentendimento, né, durante a comercialização de drogas e outros objetos ilícitos, que veio a separar esse grupo. A gente já está monitorando esses indivíduos, né, já tem conhecimento da identidade deles, né, e vamos continuar as operações ali para efetuar a prisão dos dois autores, né, que são comparsas que foram presos na data de ontem, e assim evitar, né, que outros crimes contra a vida ali ocorram naquela região. É fazer o trabalho de combate e o trabalho de prevenção, isso é importante, né?